Fit Dance. A resenha é essa. Vai, bebê. Notificação na tela do meu celular. É aquele contatinho. Mal intencionada, já sei o que vai rolar. É hoje que vai ter. Eu já vou ligar. Oi, bebê. E aí, como cê tá? Eu tenho uma proposta difícil de recusar. Eu tô passando na sua casa só pra te buscar. Vamos dar uma fugidinha e ver onde isso vai dar, vai. Vamos fazer diferente. Uma paradinha que só a gente entende. Senta caliente, fica caliente. Faz esse jeitinho que sempre me surpreende. Vai, senta caliente, fica caliente. Faz esse jeitinho que sempre me surpreende. Vamos fazer diferente. Uma paradinha que só a gente tem que fazer. Sendo caliente, fica caliente. Faço de um jeitinho que sempre te surpreende. Vai, sendo caliente, fica caliente. MC Tony, bicha dela, mas não confunda. Notificação na tela do meu celular. É aquele contatinho. Mal intencionada, já sei o que vai rolar. É hoje que vai ter, eu já vou ligar. Oi, bebê, e aí, como cê tá? Eu tenho uma proposta difícil de recusar. Eu tô passando na sua casa só pra te buscar. Vamos dar uma fugidinha e ver onde isso vai dar, vai. Vamos fazer diferente. Uma paradinha que só a gente entende. Senta caliente, fica caliente. Faz esse jeitinho que sempre me surpreende. Vai, senta caliente, fica caliente. Faz esse jeitinho que sempre me surpreende. Vamos fazer diferente. Uma paradinha que só a gente tem que fazer. Sendo caliente, fica caliente. Faço de um jeitinho que sempre te surpreende. Vai, sendo caliente, fica caliente. Faço de um jeitinho que sempre te surpreende. Faz barulho aí, turma!